As eleições em Itumbiara transcorriam normalmente, pelo menos até a polícia tomar conhecimento de dois casos de crime eleitoral. Um mesário foi acusado de votar no lugar de uma idosa. Teria havido uma certa demora da eleitora dentro da cabine e ele então, por ponto próprio, saiu, chegou à cabine de votação, segundo a eleitora, segurou em uma das mãos dela e digitou os candidatos, não os dela, digitou algum candidato, confirmou os três primeiros votos e aí a eleitora, indignada com isso, conseguiu se desvencilhar dele e conseguiu fazer tão somente os três últimos votos. O outro caso foi mais grave. Um homem foi preso acusado de compra de voto. O nome dele é Arnaldo Donizete, servidor da prefeitura e ex-diretor do Itumbiara Esporte Clube. O suspeito foi flagrado com cerca de R$ 2.000 em cédulas de 100 e com santinhos de candidatos. Ele foi denunciado, né, à Polícia Civil, que enviou a equipe ao local e deparou-se com o Arnaldo trazendo consigo ali volume em dinheiro, cédulas de R$ 100, perfazendo um total de R$ 2.000 e poucos e uma considerável quantidade de santinhos aí de um determinado candidato. Arnaldo cometeu o crime eleitoral de compra de voto, com pena de até 4 anos de reclusão. Ele pagou fiança e vai responder o processo em liberdade. A Polícia Civil quer saber agora para qual candidato o acusado estava comprando votos. O Santinhos aí tem vários candidatos, né? Era uma espécie de uma cola inteira, né? Uma cola perfeita dos seis modalidades de voto, vamos assim dizer. Então a polícia agora investiga para quem que o Arnaldo estaria fazendo essa função.